Dizia o Vossa Oliveira que assistiu aqui uma negociação em direto entre o PS e o PCP. Há o risco ou não, do vosso ponto de vista, mas acham que o PCP tem vindo a extremar a sua posição, que eles estão longe do entendimento e desta vez pode não haver quem suporte o orçamento? Bom, eu acho que só não haverá se o Governo quiser ter uma crise política, porque eu não vejo isso nem da parte nem do PCP, no limite nem da parte do Bloco, nem da parte do PAN. Acho que é que o Governo quer poder decidir unilateralmente se há ou não uma crise política. E eu chamava a atenção para que este Governo também decidiu unilateralmente que só queria negociar o orçamento com aqueles partidos já há alguns anos. Eu lembro-me na altura do orçamento do retificativo ou suplementar, ou o que se queira chamar, o PSD mostrou enorme abertura e na altura absteve-se. E a seguir a isso o Primeiro-Ministro veio dizer: nós não queremos saber do PSD para nada, nós queremos é negociar com os partidos da geringonça. Foi isto que aconteceu e, portanto, estreitou o seu caminho, ou seja, entre o seu interesse pessoal de permanência no poder e o interesse do país, escolheu o seu interesse pessoal de permanência no poder. Portanto, eu não sei se o PCP e o Bloco, parece-me evidente, eu não me cabe muito ser comentadora da geringonça, nem acho que tem muito talento para isso, mas acho que basta olhar para os resultados eleitorais para perceber que se o PS não saiu muito bem, o PCP e o Bloco ainda conseguiram sair pior. Portanto, não vejo que estejam assim com grande pressa de ir a votos.